Quer comprar e vender skins com segurança pelo melhor valor do mercado? Utilize o Market CSGO. Nele você pode vender as suas skins pelo valor que quiser e também pode comprar suas novas skins pelo melhor preço do mercado, com muitas opções de depósito e fácil retirada do seu dinheiro. Era essa plataforma que todos estávamos esperando. Entre agora mesmo, link na descrição. Salve, salve rapaziada, pra quem não me conhece, eu sou Saulo e Manos, hoje estamos aqui novamente pra fazer loucura. Bom, vocês me desafiaram no Instagram e eu vim fazer essa loucura. Eu vou abrir 100 caixas da nova operação do CSGO, que é essa caixa aqui, a caixa da operação Presa Quebrada. Manos, pra vocês terem uma noção do quanto que eu gastei, só a caixa custa R$4, mais R$14 pra comprar a chave. Então é 14 mais 4, 14 mais 4 dá 18, vezes 100, eu vou abrir sim 100 caixas da operação Presa Quebrada. Isso dá R$1.800, que é o que eu vou gastar para abrir essas 100 caixas no vídeo de hoje. Mas antes da gente ir lá pra Valve abrir essas 100 caixas, vamos aqui no CSGO.net, que se não fosse por ele, não seria possível abrir nenhuma. Esse vídeo é patrocinado pelo CSGO.net, o melhor site de abertura de caixas atualmente. Se você quiser abrir caixas aqui no CSGO.net, o link do site tá aí na descrição. Você clica aqui nesse botão verde e na hora que for depositar você utiliza o cupom promocional Saulo, S-A-U-L-L-O, pra você ganhar 50% de bônus em cima do seu depósito. Então se você depositar tipo $100, você vai receber 150. Se você depositar $1.000, você vai receber 1.500. Se você depositar $2.000, você vai receber 3.000. Então 50% do valor que você depositar entra de bônus em cima do seu saldo. Ah, e uma novidade, agora se você depositar em gift card via G2APay, você consegue depositar utilizando o cupom Saulo também. Antes você não conseguia usar cupom Saulo ou depositando por gift card, agora dá. Então se você adquirir gift card da G2APay, tem como você utilizar o cupom Saulo, vai entrar 50% em cima do valor que você depositar no gift card também, porque tinha gente que tava com problema na hora de depositar via G2APay. Então quem quiser comprar o gift card da G2APay dá na mesma, ou comprar o gift card ou depositar direto via G2APay. Ah, e pra quem depositar utilizando o cupom Saulo aqui no CSGO.net, participa dos sorteios mensais. E o sorteio mensal do mês de fevereiro é de simplesmente essa Karambit Lore de R$3.300. Para participar do sorteio é só você depositar no CSGO.net utilizando o cupom Saulo e mandar print nesse formulário aqui que está aí na descrição. O sorteio será realizado no dia 1º de março e quanto mais vezes você depositar, maior a sua chance de ganhar. Lembre-se sempre de utilizar o cupom Saulo e mandar print no formulário que está aí na descrição. E nessa caixa que a gente vai abrir hoje, só dá para vir luva, não vem faca, vem luva. Então, hoje irei gastar todo o meu saldo aqui do CSGO.net para ir atrás de uma luva nova. Será que a gente ganha alguma luva nova? É, as novas luvas dessa caixa? Se a gente não ganhar na Valve, pelo menos a gente ganha aqui no CSGO.net. Vamos tentar. Vamos lá, 5 caixinhas. Vamos ver, tomara que dê bom. Cê é louco. Opa! 933, não foi ruim não. Manos, vocês podem estar falando, pô, Saulo, você tá meio desanimado, né? Não, manos, eu tô bem cansado. Agora são 00h20. Eu acordei hoje 7 horas da manhã. Eu tô bem cansado mesmo. Então vocês vão ver, mesmo se eu ganhar a luva dentro da Valve, eu ainda vou ficar meio assim, porque eu tô muito cansado. Então não é porque eu não tô gostando de ganhar, não. Longe disso, pelo amor de Deus. Tá, ainda temos dinheiro pra abrir mais 4. Eu quero ganhar uma luva nova, irmão. Se vier uma luva nova, eu já paro e fico com ela pra mim. Uma luva da nova coleção no CSGO. Vamos ver. Opa, não veio luva nova, mas veio anfíbios, mano, que vale muita grana se pá. 400, né? Não foi tanta grana assim, mas tá bom também. Vamos vender tudo e abrir mais 4, que eu quero luva nova, luva nova. Bora, na hora que eu ganhar uma luva nova eu já paro, bora. Essa é nova. Motogloves Blood Pursuer. $420. Safe. Vamos guardar ela pra nós. Ganhamos uma luva nova. Uhul! Conseguimos nossa meta. Ganhamos uma luva nova lá no CSGO.net. Então eu vou deixar as skinzinhas todas lá de saldo. Depois eu vejo o que eu faço. Se eu abro mais caixa, se eu retiro. Depois a gente vê. Porque agora a gente tem coisa séria pra falar. 100 caixinhas aqui na Valve também, irmão. Ai, pai, vamos que vamos. Aí, rapaziada, gravando o vídeo de amanhã, vamos que vamos. A primeira caixinha, a galera do Insta vai ver junto com a galera do vídeo. Vai, junto com a galera do vídeo. Vem luvinha. É, na primeira caixa não ia dar bom, né? Claro que não.
Vamos que vamos. A galera do Insta viu junto com vocês a primeira caixa. Agora vamos abrir esse restante dessa 100, galera. Vamos que vamos. No pique. Bora. Boa. Não é possível. Quatro primeiras caixas, veio só item azul. Ah, um roxo. Tá bom. Tá bom, pelo menos um roxinho. Dá. Pum. Mano, eu tô sentindo que vem a luva. Tei. Não. Tá ok. Tei. Não também. Vamos lá, agora a gente vai no modo normal. Modo normalzinho, como quem não quer nada. Vamos que vamos, vamos que vamos. Ai, pai. Não, deu bom. Bora. Vamos aqui no modo rápido. Tei. Bora. Tei. Tei. Ó, uma Alp. Vou dar ela nos comentários aí. Comenta qualquer coisa do trade link do lado e eu vou dar ela aí nos comentários. Tei. Bora. Ai, pai, vamos. Mano, essas daqui eu vou abrir todas no modo rápido, mano. Esse restante aqui, tudo de chave no modo rápido. Depois a gente vende. Depois a gente vende, não. Ó, veio a Alp Exoesqueleto. Depois a gente abre umas 10 no modo normal. Depois a gente abre o resto tudo no modo rápido. Por quê? Porque eu tô cansado. Eu quero dormir. Eu tenho que gravar vídeo pra postar pra vocês. Então vamos que vamos. Vamos aqui na rapidez aqui, porque, né? O bagulho é louco. Aí, Salão, o que você vai fazer hoje o dia inteiro? Então, eu fui visitar, pra quem não sabe, né, eu tenho agora a minha fábrica de pão de queijo. Fui visitar um potencial cliente. Então, eu acordei 7 horas da manhã. Opa! Nice. Fui visitar o cliente 7 horas da manhã. Eu saí daqui, fui a São Lourenço. Quem conhece a cidade de São Lourenço? Sim, eu fui a São Lourenço visitar o cliente. Opa, mais uma skin rosa. Opa, o pouco usada 012. Nice. Aí, eu tive que acordar cedo e cheguei em casa agora há pouco. Então, tipo, né? Foi chão pra chegar lá, viu? Foi chão. Então é por isso que eu tô bem cansado e hoje não teve live, não teve nada, mas eu tenho que gravar vídeo, porque senão fica com um dia faltando e não é legal, né? Vocês merecem vídeo todo dia. Eu mereço vídeo todo santo dia, papito. Bora. Vamos que vamos. No pique do Lodum. Vamos. Luvinha. Vem, luvinha. Opa, mais uma rosa. Mais uma. Pouco usado, inclusive. Isso é louco. Bora. Pou. Bora. Tei. Bora. Bora que bora. Tá ali. Tu. É, tá. Agora 10 no modo normal. Depois a gente volta a abrir no modo rápido. Bora. Primeirinha no modo normal. Bora. Ai, passou a M4, papito. Eu queria tanto aquela M4. Caralho. Vamos lá, mais uma. Ai, nova não. Mais uma. Mano, no modo normal dá muito mais tensão, né? Dá muito mais tensão mesmo. Item dourado. Mano, trollou. Era melhor ter parado na rosinha. Bora. Não quero nem ver, irmão. Ainda bem que eu não vi mesmo, senão eu ia ficar puto. Ah, não quero ver, não. Ah, não quero ver mais nada, não, irmão. Não quero ver mais nada. Tei. Bora. Bom, abrimos metade das caixas, já abrimos 50 caixas. Confesso que eu acho que não deu profit nenhum até o momento. Então a gente tá bem no prejuízo, mesmo vindo algumas skins rosas e tal, mas não foi bom, confesso. Tem que vir uma luvinha da hora mesmo pra dar bom, saca? Tem que vir uma luva, tipo, muito insana, de uns 2, 3 mil reais, bem louca. E eu confio que isso vai acontecer. Opa, mais uma USP. Agora ela veio pouco usada novamente, 0.08. Cê é louco, 0.08, um dos melhores floats possíveis pra uma minimal wear. Safe do safe, bora. Vem aqui, luvinha. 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 Vem, luvinha, pelo amor de Deus. Mano, confesso que tô perdendo um pouco das esperanças, viu? Que, tá ligado? Depois dessa vai ter mais 30. É, depois dessas aqui vai ter mais 30 caixas. Se não vier a luva, vou ficar um tanto quanto muito chateado. Muito chateado mesmo. Bora. Vamos. Mano, se vier a M4, eu faço o craft que eu tava querendo fazer, mano. Que são 4 adesivos Dreamhack 2014 que eu quero fazer na M4.
Então, tipo, eu tô muito, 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 muito afim mesmo de fazer esse craft. Mas eu tenho que ganhar uma M4 Print Stream pra fazer esse craft nela, né? Pra ficar bem louco mesmo. Vem luvinha ou M4. Vem luvinha ou M4. Vem luvinha ou M4. Vamos fazer uma no modo normal, só pra ver qual que é da fita, tá ligado? Não. Tem. Puta que parola, fudeu, mano. Fudeu, man, fudeu. Fudeu! Fudeu, Bahia! Bora. Tá, galera, só tem mais 10 caixas, irmão. Tem 10 caixas e uma da zona de perigo ali que sobrou, né, pelo visto. Vamos lá, mais 10 caixas, vamos ver o que tem pra vir aí pra nós. Ai, papito. Vamos abrir essas últimas 10 no modo normal, mano. Aí podia muito vir, né, mano? Podia muito vir a luvinha. É, basicamente, até o momento, R$1.800 rasgados, jogados no lixo. Porque, né? Essa daqui eu não quero ver, não. Foda-se. Pô. Ai, meu sonho, apareceu o item vermelho. Mano, ó, fechei o olho. Vou olhar agora pra tirar a zica, agora fechei de novo. P90. Vocês são de sacanagem! Bora. Não quero ver esse bagulho, não. Vamos que vamos. Tei. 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 Última caixa. E um sonho. Alberitas, tá. Que merda, hein? Mano, tenho duas caixas aqui ainda. Uma Fracture Case e uma outra ali. Agora vai, Clã. Vendi 3 skins aqui do inventário. Vamos abrir uma dessa Fracture Case. Depois a gente abre a Danger Zone que tem ali. Vamos ver. Vai que é a caixa premiada, né? Uma Tech 9 Stat Track, ok. A esperança é a última que morre, né? Um skin roxa. Mano, deixa eu fazer uma loucura aqui. Ó, manos, eu vou fazer alguns contratos aqui com skins roxas pra ganhar skins rosas, pra fazer um contrato pra uma skin vermelha. Foda-se, ó. Primeiro contrato aqui, veio M4 nova. Show. Agora, a gente vem ao contrato de troca, tenta fazer mais um contrato. Só que, eita, stat track. Só que não dá pra fazer stat track, na verdade. Ó, agora só tem skins Alp Exoesqueleto aqui que não convém eu colocar no contrato, porque eu gosto de sortear elas pra vocês. Então, vou fazer mais um aqui, ó. De Prisma 2, não tem importância. Vamos que vamos. Dale. O que que veio? Viu a Mag 7. Agora vamos fazer um contrato, mano, de raridade rosa. E, mano, confesso que estou um pouco com medo. Um pouco, tipo, muito. Ih, rapaz. Mano, eu vou fazer um contrato 100% de chance de vir dessa operação, mano. Foda-se. Vou colocar USP, USP e USP. E mais uma USP. Então, mano, eu vou usar aqui 6 M4s e 4 USPs. Por favor, só não venha a Glock. Manos, tenho aqui agora mais um contrato pra fazer. Mas vai ser um tanto quanto difícil de dar bom. Mas vamos fazer mesmo assim. Ó, eu vou colocar 2 USPs e uma 5-7. Relaxem que a USP do sorteio tá no container, então não coloquei a USP do sorteio aqui pra jogo. Vou colocar aqui algumas Mag 7 Justice. Então temos aqui 8 skins já. E vou colocar 2 Mag 10 discoteca. Então temos aqui 30% de chance de ganharmos a M4 cadeia de caracteres que queremos. Na verdade, a gente tem 15% de chance, porque 30% dividido por 2, que pode vir a Glock. Mano, foi. Na hora que veio, puta merda.
Então, galera, esse vídeo a gente teve um tanto quanto muito azar na Valve. No CSGO.net até que tivemos um pouco de sorte, ganhamos a luva que a gente queria, uma das luvas que a gente queria. Mas, RIP, digita F aí nos comentários por respeito. Deixa o trade link do lado que eu vou dar alguns presentes. Então, manos, eu vendo nessa. Um beijão do Saulo pra todos vocês e fui! Tamo junto, mens!